Durante os três primeiros meses da safra 2014-2015, julho, agosto e setembro, os agricultores familiares contrataram mais de 8 bilhões de reais nas diversas linhas de crédito do Pronaf, o Programa Nacional de Fortalecimento da Agricultura Familiar. O valor é 33% maior que o contratado no mesmo período da safra passada. Segundo o Ministério do Desenvolvimento Agrário, mais crédito para a agricultura familiar significa mais alimentos para todos os brasileiros, já que a produção está sendo modernizada com a compra de máquinas e outros insumos. Do total do crédito, 1 bilhão de reais foi contratado por mulheres agricultoras, um recorde com relação à safra anterior. De Brasília, Carolina Rocha.